Salve, salve, aventureiros do YouTube, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui desse canal Travelando no Mundo. Eu sou o Bruno, essa Oi. Daqui é a Débora. Deixa eu mostrar meu cachorro Barão. Esse cara aí é meu cachorro Barão. E essa daqui, cara, é o gato da Débora, Bergamota. E aí, Bergamota, tudo bem? Oi, Deus. Gente, ela está de pauleira, porque aqui é um lugar muito movimentado. A gente acabou de chegar e ela fica assustada. Nós acabamos de chegar em Canoa Quebrada e são esses caras aí, meu, que estão assustando meu cachorro Barão. E aí, Barão? Você tá com medo, cara, do pássaro gigante. É o pássaro gigante, gente. Dá uma olhada. Canoa Quebrada é muito linda. Dá pra ver que tem algumas falésias aí. Tudo muito incrível, né? Pô, é muito incrível mesmo. Vários, vários parapentes voando. Já lembro do meu amigo Guto. Ali do ladinho tem uma igrejinha. E, cara, nós achamos esse estacionamento aqui muito legal. Lá é a Avenida Broadway. Nós vamos lá conhecer, meu. Tá pensando o quê? Vamos fazer um rolezão aqui pro Canoa Quebrada. Conhecer vários lugares antes de ir embora, porque tá muito movimentado. Exatamente, pra gente. Exatamente, né? Mas a gente vai fazer à noite com vocês um passeio pela avenidinha ali, que parece tri. Vamos também caminhar pra lá, vai ser bem divertido. É isso, o lugar parece bem divertido. Nós vamos descer lá na praia, vamos fazer um rolezão. Meu cachorro tá com medo aí dos parapentes, mas daqui a pouco ele acostuma. Eu não sei se vocês observaram, mas nós estamos transferindo água aqui para nossa caixa d'água. Minha caixa d'água são 110 litros e ela chegou aqui vazia, galera, porque nós estávamos na praia de Ponta Grossa e lá tinha uma subida que não era brincadeira nenhuma. Eu falei para Débora, Débora, vamos gastar toda a água para a gente poder subir aquela subidinha ali mais tranquilo. Afinal de contas, são 110 quilos a mais. Então a gente gastou basicamente toda a água. A Kombi subiu, cara, muito melhor do que eu esperava. Devia ter levado até os 200 litros d'água. Mas pelo menos a gente não passou tanto medo, digamos assim. Nós fomos confiantes, sabendo que a Kombi não estava no seu peso máximo. E agora eu tô pegando água. Eu vou mostrar pra vocês ali como é o sacrifício, meu, pra pegar água. Tá pensando o quê? De 10 em 10 nós vamos ter que fazer 10 viagens dessa aqui. Eu tô levando aquele ali também, que tem 5 litros. Já enche os dois juntos. Então, vou pegar, fazer umas 8 viagenzinhas, né? Mais ou menos. Umas 8 viagens com um galão de água. Até que não é muito longe, dá uns 300 metros daqui. Eu vou mostrar pra vocês. Caso você tenha um motorhome e quiser vir pra cá, a gente viu esse lugar aqui no iOverlander, bem pertinho da igreja. Achamos um lugar um pouco mais plano aqui pra estacionar, porque o estacionamento nem é tão plano assim. Tá vendo só? Os carros estão tudo torto aqui, tem um baita de um areião. A gente achou um lugar aí pra ficar tranquilo. E estamos indo lá buscar água, meu. É uns 300 metros mais ou menos. Vamos lá daqui a pouco. Tá quase, ó, tá quase acabando. Pode achar engraçado, né? Pensar assim, uai, mas como é que a água vai se não tem nenhuma bomba? Vai pela gravidade, tá, povo? Eu ponho aqui a garrafa, dou um soprão e a água começa a descer aí, vai até a caixa d'água que fica ali embaixo. Isso é muito bom, cara. Mas muito bom mesmo. É a lei da gravidade. Vamos lá então, povo. Vamos pegar mais 15 litrinhos de água ali. Aí já soma 30, meu. Tá pensando que tá de brincadeira? A gente pôs mais 10, então são 40 litros já. A gente vai ter que fazer mais umas 3 viagens. É isso, essa aqui mais 3 e vai dar tudo certo. Canoa Quebrada, meu. Vamos embora. Parece que é uma Kombi Motorhome aqui, mas eu não vi se é, não conheci o pessoal. Não sei se estão morando ou só estão passeando. Estacionamentinho aí, bem legal, com uma vista incrível, né? Pô, linda de Canoa Quebrada. E aqui, ó, bem nesse cantinho aqui dessa pracinha, tem uma torneirinha onde a gente vai encher nossos galõezinhos e vamos ficar de boa aqui em Canoa, galera. De boa em Canoa! Mais 15 bons litros de água, povo. Dá uma olhada aí. Como é que eu faço? A gente põe a mangueira ali e dá um soprão, meu. Agora é só esperar que ela vai começar a descer. Dá uma olhada aí, já tá descendo, ó. Boa, garota. Aí, pra eu não perder a pressão, galera, na mangueira e ter que assoprar de novo, eu pego aquela ali, já viro aqui e dá tudo certo, né? Não? A gente faz assim direto. Né? E a mãozinha, tá melhor? Tá aqui, tem até um rabicó. Débora queimou a mão. Pô, se você não viu, assiste o último vídeo aí que a gente conta e mostra como ficou. Tá emocionante o vídeo, tá não, mas tá muito feio. Tá? Mas tá emocionante mesmo, tinha um ladeirão lascado que a gente quase não dá conta. Ah, é verdade. Gente, eu tô pronta pra usar a pomada. Boa, cicatricure!
Enchemos a caixa d'água, Barão. Sim, deixa de preguiça agora e vamos fazer um rolê, mostrar a canoa quebrada pra galera. Olha só que lindo que é esse lugar que a gente estacionou, pô. Então, como eu falei pra vocês, logo ali na frente, então, ó, é onde o pessoal salta de parapente. E lá do ladinho daquela banquinha que tá com a luz acesa, tem uma torneira pra você encher a caixa d'água. E aí? Tava tentando descobrir por que o nome é Canoa Quebrada. E se for isso, por favor, me corrijam. Se não for, é algo histórico local. A lenda diz que a praia Canoa Quebrada ganhou esse nome por causa de um português que parou por aqui, né? Chegou aqui e tentou consertar o barco que quebrou. E aí, só que ele não conseguiu. E aí ele foi embora e deixou para os indígenas que habitavam a região naquela época. Deixou a canoa aí. É, eu não sei se essa história é verídica, mas eu achei aqui, eu li, eu achei demais. Aí, gostei, é uma lenda, diz a lenda, né? Vamos lá mostrar a igrejinha pro povo? Ó, galera, nós vamos deixar a nossa Kombi aí pra trás e eu vou mostrar pra vocês essa linda igrejinha que tem aqui. Tem também uma cruz bem bonita aqui na frente, tá vendo, ó? E ela fica muito, cara, mas muito de frente ao mar. Eu acho super interessante porque a maioria das igrejas católicas aqui no Brasil, elas ficam assim, cara, em lugares incríveis. E elas são lindas. Tipo, às vezes tu acha uma aldeia e ela é bem humilde, não tem muita coisa, é aldeia mesmo. E do nada tu olha brilhando a igrejinha. Olha aí que linda, né, pô? Tem até o sininho lá em cima, ó. E é uma igrejinha bem bonitinha, né, cara? Com uma vista maravilhosa, mas maravilhosa mesmo. Então, galera, eu acho que essas igrejas assim no litoral, elas têm essa vista super linda, porque justamente os religiosos vinham de outros países, né, migrando para cá, e traziam tudo isso de barco também. Muitas das construções tem coisas que vêm de fora e é tudo muito lindo, né, meu, bem pertinho da água. Demais, gente, vim atualizar vocês. O nome desse moço português era Aires. E ele queria mesmo encontrar uma ilha charmosa. Então, desde 1650, chama-se Canoa Quebrada. Aí, que legal, Barão. A história de Canoa Quebrada. Se fosse eu e você, a gente não ia pesquisar isso, né, Barão? Vem cá, deixa o cachorro pra lá. Não, deixa o cachorro lá. O que que você quer? Tá doido pra conhecer um cachorro? Doido, doido, doido. E é isso, povo. A gente vai dormir por aqui essa noite. O lugar parece ser bem tranquilo, um pouco mais movimentado do que o normal pra nós. Até nem curto muito esse tipo de rolê, vocês sabem disso. Mas a gente quer ir lá mostrar a Broadway pra vocês. Vamos fazer um rolezinho ali pela praia amanhã. E vai ser muito divertido, né? É verdade. Lá eu tenho mais uma curiosidade pra dizer. Lá no Rio Grande do Sul, quando a gente senta na porta da casa das pessoas, que eu costumo dizer, os mais velhos, mais antigos, costumam dizer que isso não é legal, porque a gente pega tudo de ruim que tem na casa. Só que diz sobre igrejas o contrário: se tu senta na porta, tu tá sendo abençoado. Ai, então eu vou sentar na porta, o Barão já sentou. Sentou. Eu vou sentar também. Na porta da igreja. Ah, que legal. Amém, que assim seja. E é isso, povo, a gente vai despedindo de vocês. Olha lá a nossa Kombi, coisa mais linda, em Canoa Quebrada. Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até o final. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui no nosso canal e deixar um comentário também, que é muito importante, né? Um comentário positivo é sempre muito bem-vindo também. E quem quiser participar da nossa campanha, tá rolando aqui no canal. Você vai concorrer a 3 prêmios incríveis apoiando a nossa aventura. Primeiro prêmio, um drone, um Mini 2 da DJI. Segundo prêmio, uma geladeira resfriar de 31 litros. E o terceiro prêmio, um kit churrasco personalizado do nosso canal. Corre lá, são quase 10 mil reais em prêmios e vão ser 3 ganhadores. Tá quase na hora do sorteio. E tem mais os 300 em churrascos. Trezentão no Pix pra fazer um churrasco, né, Barão? Junto com o kit, né, cara? Olha lá, povo. Nossa casinha. Tchau pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, boa sorte pra ti.